ter uma manutenção mais tranquila? Um golzinho, olha só. Olha o golzinho bola aí. Tanquezinho de guerra, motorzinho AP, guerreirão, né? Esse daqui é o Flex, né? Já é o Total Flex, mas o motor AP, velho de guerra, robusto, manutenção barata. Tá aqui na nossa oficina para fazer uma revisãozinha, vamos dar aquele trato. Né? É um carrinho que até se arrebentar, correr a dentada e não empena válvulas, para vocês terem uma ideia. É um carrinho para quem precisa de um meio de transporte, precisa de uma locomoção, quer, às vezes, no final de semana, passear aí com a sua namorada, fazer a compra, levar seu filho no médico. Precisa ter um carro, mas não é um cara com salário alto. Então, você tem aí boas opções. Quer outras opções interessantes? Paliozinho com motor Fiasa, Paliozinho Fire, Corsinha, Celta, uma série de carros populares que você pode comprar, aprender a fazer a manutenção básica desses carros sem comprometer demais o orçamento. Galera, é o seguinte, um toque importante que eu vou dar para vocês aí é para não comprar carro da Nissan. Esse carro, sabe, de uma boa, não recomendo. Essa coisa chega aqui na oficina, não tem nada para fazer, o carro tá com quase 30 mil quilômetros rodados. Você põe no elevador, não tem folga em bucha. Procura vazamento de óleo, não tem vazamento de óleo. Isso não presta para oficina mecânica, entendeu? Não, compra aí um carrinho Fiat, Vox. Agora... um Chevroletzinho e tal. Agora o Nissan não dá. Isso aqui quebra a oficina mecânica. Acabei de ligar para a dona do carro. Ela já preparada para tomar um susto com o valor. Falei, não tem nada para fazer no seu carro. Tem o quê? Grilozinhos, né? O carro tá com uns probleminhas de acabamento. Né? Tipo assim, é um para-choquezinho que faz um brulhinho. Tá vendo aqui, ó? Um acabamentozinho que bate. Eu recomendei ela levar o carro numa empresa dessas tira-grilo, que vão atender muito melhor nesse quesito de retirar barulhinho, que não é o caso da Hightorque, que cobra por hora mecânica. É melhor ela levar num lugar que vai trabalhar com hora em cima de tira-grilo, né? O carro não tem nada, suspensão tá ok, freios ok, pastilha, disco, tudo ok com 30 mil quilômetros. Desanima, viu? Não recomendo esse carro.